Fala pessoal, vamos aí a mais exercício de Física, volume 1 do livro do Halliday, capítulo 2, exercício número 28. Vamos ao enunciado. Em uma estrada seca, um carro com pneus novos é capaz de frear com uma desaceleração constante de 4,92 metros por segundo ao quadrado. Letra A. Quanto tempo esse carro, inicialmente se movendo a 24,6 metros por segundo, leva para parar? Letra B. Que distância o carro percorre nesse tempo? E letra C. Desenhe os gráficos de x em função de t e de v em função de t durante a desaceleração. Bom, para facilitar aí o entendimento, vamos fazer a representação, né? Então, vou representar aqui o carro como uma partícula, tá? Ele vai se mover, né, em linha reta até chegar em um determinado ponto. Quais são as condições desse movimento? Ele está dizendo aí que o carro só vai sofrer uma desaceleração constante, tá? Então eu tenho uma aceleração negativa, tá? Aceleração diminuindo na intensidade de 4,92 metros por segundo ao quadrado, tá? Ou seja, o sentido da aceleração está para cá, tá? Aí eu tenho, ele quer saber quanto tempo leva esse carro inicialmente se movendo a 24,6 metros por segundo, ou seja, aqui nesse instante inicial, velocidade está nesse sentido. Vou colocar um V0 como sendo aí de 24,6 metros por segundo. Ele quer saber aqui o tempo gasto por uma condição que leva até parar. Ou seja, numa velocidade aqui, V1, que vai ser igual a zero, até parar, tá? Então, isso que ele está pedindo aí na letra A, e depois ele diz aí qual é a distância, né? Então, se a gente colocar aqui que é uma posição x0, aqui a gente vai ter que descobrir na letra B essa posição x1 aí. Para resolver a letra A, temos aí velocidade inicial, velocidade final e aceleração. Queremos saber o tempo. Então, podemos usar a equação aí da velocidade para o movimento retilíneo, que é velocidade igual a uma velocidade inicial mais uma aceleração constante vezes o tempo. Isolando o tempo nessa equação, a gente pode escrever que o tempo é igual à velocidade menos a velocidade inicial dividido pela aceleração. Então, podemos calcular o tempo aí, né, para o carro parar, que vai ser a velocidade, que vai ser a velocidade final, que é zero, menos a velocidade inicial. A velocidade inicial é de 24,6 metros por segundo, dividido pela aceleração, que é negativa, no valor de 4,92 metros por segundo ao quadrado. Unidade de metro vai simplificar com metro, segundo simplifica com quadrado. Esse segundo que está dividindo vai passar multiplicando e vamos ter a unidade de tempo, que será em segundos. Então, podemos calcular aí. Aqui, negativo com negativo vai dar positivo, que não tem tempo negativo, né? 24,6 dividido por 4,92. Temos aí 5 segundos. Quantidade de algarismos significativos dadas foi 3 e 3. Então, vamos responder com 3 algarismos significativos. Então, o tempo para o carro parar é de 5 segundos. Bom, então, descobrimos aí já o tempo que o carro gasta para parar. Agora,
Vamos aí descobrir para a letra B, tá? Qual é aí a distância, tá? Ou seja, x1. Se a gente pegar aí a equação do movimento, equação da posição para o movimento retilíneo, que é x igual a x0 mais uma velocidade inicial vezes o tempo vezes a aceleração constante vezes o tempo ao quadrado sobre 2. Se a gente aplicar essa equação, a gente vai ter aqui x1, que é a distância que a gente quer encontrar, x0 vai ser zero, a velocidade inicial é 24,6 metros por segundo. O tempo gasto para chegar até parar é 5 segundos, então 5 segundos. A aceleração é constante de menos 4,92 metros por segundo quadrado, vezes o tempo, que é de 5 segundos, 5 ao quadrado, segundo ao quadrado, dividido por 2. Então, aqui, ó, temos segundo ao quadrado, vai simplificar com segundo ao quadrado, segundo corta com segundo, x1, que vai ser a unidade de posição, ou seja, vai sair em metro. Podemos calcular aí como sendo 24,6 vezes 5 menos 4,92 vezes 5 ao quadrado dividido por 2. Temos aí 61,5 metros, tá? Essa, já temos três algarismos significativos na resposta, né? Então, esse vai ser o valor mesmo aí para a letra B. Na letra C, né, ele pede para desenhar os gráficos. Então, vamos fazer a representação aí. Aqui no eixo vertical vai vir a posição, né, x em função do tempo, o x em metro. Aqui na vertical, ou na horizontal, vou colocar o tempo que a gente tem aí em segundo. O tempo aí vai de 0 a 5 segundos. Vou marcar aqui 5 repartições para representar. Vou identificar aqui que vai ser os 5 segundos, tá? A posição aqui em zero, né? E aqui em 5 segundos. Em 5 segundos, a gente sabe que vai ser 61,5. Então, eu vou marcar aqui esse ponto, 61,5. Tracejado aqui para identificar o ponto. Qual vai ser a equação aqui, né, do movimento? Essa equação, de forma genérica, ela é x igual a v0, ou seja, o 24,6 ali em metros por segundo vezes o tempo menos o 4. Aí 92 aí dividido por 2 metros por segundo ao quadrado vezes o tempo quadrado. Ou seja, essa equação é uma parábola com cavidade para baixo, tá? Um tempo igual a zero aqui, e eu sei que a velocidade aqui é zero, ou seja, isso aqui é ponto de máximo. Então, como eu sei que é uma parábola com cavidade para baixo e aqui é o ponto de massa, a gente pode fazer a curva aqui, tá? Seria ali a da parábola. Então, essa é essa curva aí que a gente tem para o gráfico da posição em função do tempo, tá? Uma parábola sendo aqui o ponto de máximo, né? O que é ponto de máximo? A gente pode até representar aqui, ó. A gente sabe que a inclinação da reta é igual a zero. A inclinação é a derivada dx dt. dx dt é a velocidade. Naquele ponto é igual a zero, ou seja,
onde parou. Vou marcar aqui que é o 61,5, tá? E representando o gráfico da velocidade, eixo Y, vertical vai ser a velocidade, horizontal o tempo. Então, o tempo em segundo, a velocidade em metro por segundo, né? Vou marcar aqui o tempo de 5 segundos também. Aqui é o tempo até parar, 5 segundos. O que que a gente sabe? Sabe a velocidade inicial, 24,6. Vou pegar aqui, vou marcar esse ponto. Vou falar que é o 24,6, né? Eu sei que aqui no tempo 0 vale 24,6 e aqui no tempo de 5 ela é 0. A equação é uma reta, gente. Vou fazer aqui de outra forma. Essa vai ser a equação da velocidade, né? Uma reta. Se a gente escrever, a gente tem a velocidade como sendo igual à velocidade inicial, que é 24,6 em metros por segundo, menos a aceleração, que é 4,92 em metros por segundo quadrado, vezes o tempo, né? A equação aí do primeiro grau, com uma reta decrescente, tá? Aqui a gente sabe que é a velocidade inicial e a velocidade onde para, tá? A inclinação da reta vai ser aí a aceleração, que seria a derivada aqui, né? dv dt da aceleração, e a gente tem aqui que a aceleração vai dar menos 4,92, que seria a aceleração constante. Aí, se pedisse o gráfico da aceleração, né? Como que eu represento? Não está pedindo aí, mas vou representar aqui, né? De curiosidade. Então, aqui seria a aceleração em metros por segundo ao quadrado. Aqui seria o tempo em segundo, né? Só vou representar aqui os cinco pontos para ficar aí no mesmo espaço de tempo, que é os 5 segundos, tá? Eu viria aqui um valor negativo, que é menos 4,92, e para o gráfico da aceleração vai ficar uma reta aí de zero até lá a parada, aceleração constante aí, né? Aqui não tem isso. Pontinho, tá? De menos 4,92. Esse seria o gráfico aí da aceleração em função do tempo. Bom, espero que tenham gostado da resolução e vou aguardar vocês em um próximo exercício. Até mais!